rapaziada, hoje vídeo aqui no canal, galera. Hoje eu vou estar ensinando como colocar toque no seu celular, ó. Põe aí, cliquei, ó, o barulho, viu? É muito simples e fácil. Vem na sua configuração e é no Moto C, tá? No Moto C Plus. Bora lá, vem aqui em som. Agora você vai descer em outro som. Aí vai aparecer tons de teclado, que é tipo para você colocar alguma foto no seu teclado. Som de bloqueio de tela, que quando você desbloquear ele vai fazer um barulho. E som de toque, que é o som que você vai estar tocando nas coisas e vai fazer barulhinho. Então ativa ela aqui, galera, se vocês quiserem. Se vocês não quiserem, não ativa. Ó, vibrar ao tocar, que ele vai tipo dar uma vibradinha quando tocar no teclado. Agora você sai, galera, e pronto, agora você já pode estar com o barulho do toque. Então, galera, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Falou e fui!